Uma fria aí, bocão. Era o lado. Mano, que brincão, pô. Era o banco dela, maldito, ali, ó. Corrida, o ódio, capa! Mas o Coran, o lei da biblioteca fica nisado. Baixa, o lei da biblioteca fica, o Allah, e gawa, dele, o Allah. Maca caca, maca, isso é uma cidade,